mal punk. Saiu um banquinho aí de solda, um eletrodo revertido aí, banquinho reciclável, coroa de moto, corrente, vergalhões. E ideia nossa aí, esse aqui ó, ele é articulável, ele gira com a pessoa em cima e ele sobe para quem quiser mais alto ou mais baixo. A gente tem uns furinhos aqui e a gente bota o... Que é dessa altura, bota o grampo. Que é mais baixo, mais alto. Você bota o grampinho aqui e prende ele.